Olá, está no ar o Administração em Debate, um programa do Conselho Regional de Administração do Tocantins, em parceria com o Conselho Regional de Administração do Rio de Janeiro. No programa de hoje, o administrador José Carlos de Sacolares, presidente do Conselho Regional do Amazonas, fala sobre o seu trabalho junto à instituição. No segundo bloco, Ricardo Nascimento, analista da ciência da computação, fala sobre tecnologia da informação para gestão empresarial. Veja agora. Olá, amigos internautas da Rádio TV CRRJ, mais um programa Conexão Brasil, um programa do Conselho Regional de Administração do Rio de Janeiro e os demais regionais de administração. Nós estamos na linha com o presidente do Conselho Regional de Administração do Amazonas, o administrador José Carlos de Sá Colares. Como vai, presidente Colares, tudo bem? Tudo bem, bom dia, é um prazer falar com vocês aí do Rio. O prazer é nosso. No nosso programa Conexão Brasil, nós sempre conversamos e entrevistamos os presidentes dos demais regionais. É um prazer tê-lo conosco aqui na rádio e saber dos projetos que o senhor vem realizando no Amazonas. Especificamente, hoje nós vamos conversar sobre o projeto CRA na Estrada. O que é esse projeto, presidente? Kátia, esse projeto é um projeto que consta do nosso programação de planejamento, que ele escolhe um município, estuda as suas potencialidades e nós fazemos uma palestra orientadora de como desenvolver, como ajudar a desenvolver essas potencialidades que estão incubadas, estão escondidas. Aí nós convidamos as autoridades locais, convidamos os alunos, os acadêmicos de administração e os administradores que residem naquele município. Aí nós anunciamos o dia, a hora, chegamos lá no município e fazemos a palestra. Essa palestra ela envolve como desenvolver aquelas potencialidades. Essa palestra dura em média uma hora e meia e o palestrante conhecedor daquele ambiente, ele depois é questionado por político, por aluno, por autoridades, que precisam de mais subsídio para ajudar, a quem sabe, a partir dessa ideia que o CRA oferece, desenvolver alguma coisa para aquela sociedade. Existe um outro trabalho que é voltado para estudantes? Vocês têm algum trabalho que tenha o foco no estudante de administração, no tecnólogo? Sim. Nós criamos, foi uma ideia nossa essa. Já conversei com a maioria dos coordenadores de cursos que formam administrador ou bacharel em administração, e o Conselho esse ano vai promover uma aula em cada faculdade dessa. Essa aula vai cobrir outras que o professor normal de carreira daquela instituição daria naquele momento. Mas eles acataram a ideia como muito boa. Por exemplo, nós temos três temas que nós vamos colocar em sala de aula. Uma hora de aula. Nós vamos falar da importância do registro profissional. Nós vamos falar sobre as ações de fiscalização que o Conselho Regional do Amazonas faz. E a última fase da aula será Conheça o seu Conselho, que também é uma pequena palestra que nós temos de mostrar para os acadêmicos a importância do órgão que registra o profissional. Porque muita gente se forma, eu já tenho visto isso aí, que não sabe nem se tem conselho, o que é o conselho, não conhece a sua legislação. Aí nós mandamos fazer um livrinho de bolso que fala da legislação da sua profissão e entregamos em sala de aula esse documento. Então, tá muito aceita isso aí. Então, nós já estamos finalizando aqui esse projeto desse ano e já vamos começar em sala de aula já.
Ah, bacana. É uma maneira também dos estudantes saberem da existência do Conselho Regional. Exatamente. E saberem que uma vez que eles sejam registrados, eles são de fato administradores, não são apenas bacharéis em administração. Exatamente, né? Exatamente. E nós temos tido, logrado muito êxito. Nosso Conselho hoje é uma referência aqui. Qualquer evento que haja em público ou privado, o Conselho é convidado a participar. Presidente, um outro trabalho que vocês desenvolvem aí é um programa relacionado à logística, né? Como é que é o nome desse projeto? Veja só, esse projeto é um projeto financiado, idealizado pelo Conselho Federal de Administração e foi coordenado pelo nosso vice-presidente, professor Dr. Jorge Campos. Uhum. E foi lançado oficialmente em Brasília, lá no Congresso. Lá. E foi colocado o público geral em Gramado no ano passado. No Fórum Internacional de Administração, né? Exatamente. Uhum. E aqui nós temos divulgado bastante. Uma deputada federal já passou a tarde conosco aqui no Conselho, abraçou o projeto, já foi feita uma audiência pública por Brasília, aqui em Manaus. Esse projeto foi entregue a um candidato a presidente e provavelmente será feita uma próxima audiência pública em Brasília. Tá ótimo, presidente. Tem mais alguma atividade que relacionada às suas atribuições aí no Conselho de Administração do Amazonas que o senhor gostaria de destacar, de dividir com os administradores e com os estudantes? Olha, eu falo quase todo dia aqui que as portas do Conselho estão abertas. Nós recebemos qualquer um que vem aqui no Conselho, a porta do Conselho está aberta para ele. E eu digo sempre, traga uma ideia, faça crítica, mas venha participar, porque o Conselho é forte quando todos nós estamos juntos. Essa é a nossa filosofia. E eu tenho tido resultado. Que bom. Tá ótimo. Presidente, muito obrigada pela sua participação aqui na rádio, na TV CRRJ. Muito obrigada por essa entrevista e eu deixo aqui disponível para o senhor a possibilidade de conversarmos outras vezes e o senhor divulgar o trabalho que vem realizando junto aos administradores e estudantes do Amazonas. Um abraço a todos do Rio de Janeiro. Obrigada. Um abraço. Nós conversamos com o presidente do Conselho Regional de Administração do Amazonas, administrador José Carlos Colares, aqui no estúdio da Rádio CRRJ, no programa Conexão Rio de Janeiro-Brasil, um programa do Conselho Regional de Administração do Rio de Janeiro, em parceria com os demais regionais. Nós vamos conversar com o cientista da computação, Ricardo Nascimento, que vai falar um pouquinho para a gente da importância da tecnologia da informação para a gestão empresarial. Tudo bem, Ricardo? Tudo ótimo. Seja muito bem-vindo. Obrigado. Hoje o mercado está cada vez mais voltado para a questão dos sites, blogs, mídias sociais. Os empresários estão muito preocupados com isso. Os estudantes estão muito preocupados também em se manter conectado. Qual a importância da tecnologia da informação para a gestão empresarial? É ótimo o tema, né? Ótima pergunta. Hoje, a tecnologia da informação, ela unifica, a gente sempre diz, ela conecta, né? Conecta o empresariado, conecta a empresa ao mundo, às pessoas. Então, o tema gestão da tecnologia da informação ou tecnologia da informação tem ficado muito em pauta. Por quê? Porque com a tecnologia da informação, o empresário ele tem condição de alcançar maiores mercados,
exemplo, né? Ele pode colocar hoje o produto dele na internet e poder vender para o mundo inteiro. Coisas que no passado eram difíceis. Ele tinha que ir de porta em porta, tinha que oferecer aquele produto. Hoje em dia, ele, na velocidade da internet, ele consegue muitas vezes realizar muito mais vendas. Então, esse seria um primeiro aspecto que a tecnologia da informação apoia o empresário. O segundo aspecto é trazer informação para que ele tome decisão, porque a gente sabe que os negócios, eles são muito dinâmicos e eles precisam de decisões a todo dia, a todo momento. E quando eu tenho a informação certa, consistente, na hora correta, em tempo hábil, eu consigo tomar uma decisão mais concreta e mais assertiva. Então, o empresário, ele consegue dar maior dinamicidade para o seu negócio e automaticamente melhorar os resultados. E é importante ter sempre o suporte de uma empresa no apoio a essa resolução desses problemas, digamos assim. Sim, porque igual acontece nas outras áreas, eu preciso ter alguém que entenda daquele assunto, seja um especialista naquele assunto, para que consiga endereçar bem os assuntos, ou seja, consiga fazer um bom investimento. Ele não aplique investimentos em tecnologia da informação que não vão dar os resultados que ele está esperando. Então é importante, sim, sempre ter o apoio de uma empresa que entenda de tecnologia da informação, que seja especialista em tecnologia da informação, para que aquele investimento realizado em tecnologia da informação dê o retorno que aquele empresário espera. Qual o perfil da empresa que ele precisa procurar? As empresas de tecnologia da informação, elas precisam estar antenadas às novas tecnologias. A gente pode citar aqui redes sociais, computação em nuvens, né, e várias outras tecnologias que estão surgindo. Então, essa empresa, ela precisa estar dominando essas novas tecnologias. Então, se ele consegue uma empresa que consegue entender essas tecnologias e consegue implementar essas tecnologias na sua empresa, é a empresa a se procurar. E o que que o administrador que está à frente de uma empresa ganha com esse tipo de serviço? Ele ganha, como a gente falou no início, primeiro, agilidade, porque ele vai conseguir executar os processos de forma mais rápida, ou seja, ele vai diminuir um pouco o processo manual, então ele vai dar maior agilidade para o processo. Ele ganha em padronização, porque ele vai padronizar como as coisas são feitas dentro das ferramentas tecnológicas. Ele ganha em informação consistente, ou seja, ele vai ter informação em tempo hábil e de forma consistente, porque vai ter menor intervenção humana. Então ele tem vários ganhos com essa tecnologia. Além de, né, poder mensurar se a empresa dele vai bem. Eu acho que esse é um ponto importante. Muitas vezes o empresário demora o mês inteiro para saber se a empresa foi bem ou não. E com a tecnologia da informação, ele pode ter esse acompanhamento diário, se ele está tendo lucro ou não está tendo lucro. É um investimento. É um investimento. Sem sombra de dúvidas. Sem sombra de dúvida. A tecnologia da informação tem que ser vista como um investimento. Por quê? Porque ela vai trazer retorno. Ela não pode ser vista como uma despesa e sim como um investimento. Mais alguma informação, Ricardo, que o administrador, que o empresário que está nos assistindo precisa saber? Sim, eu acho que o empresário, ele tem que enxergar a tecnologia como um aliado, como um apoiador do alcance dos seus objetivos. Então, se o empresário que está nos ouvindo tem um objetivo, definiu uma meta, definiu algo a alcançar, que ele use a tecnologia da informação como apoio, como um apoiador. Por quê? Porque a tecnologia da informação vai ajudá-lo a alcançar esse objetivo estratégico que foi definido. Então, a tecnologia tem muito a contribuir. Então, só basta o empresário ter o cuidado de escolher corretamente esse fornecedor de tecnologia da informação e fazer os investimentos corretos em tecnologia da informação que ele vai ter esses resultados. Muito obrigada pela sua entrevista, Ricardo. Eu que agradeço. O Administração em Debate desta semana fica por aqui. Na próxima semana, um novo programa para você. Até lá!